porra é essa, velho? Filha da puta, que susto! Você tá louco, mano? O que você tá fazendo acordar essa hora da noite, velho? Vai se fuder, perdi até o sono, mano. Certo daqui, nem lembro como grava, mano. Fala, galerinha do YouTube, Suaveira. Seja bem-vindo ao meu canal, onde quase tudo é de um nível crítico. Ah, voltei, cuzão. Um pouco diferente dali. Se pá, dá pra perceber de leve, assim, que o vídeo do começo é um pouco... Mudei um pouco do cenário também, na verdade o cenário é a mesma porra, aqui é o mesmo quarto, porém um pouco diferente. Ficaria um pouco melhor se não tivesse essas porra aqui. Melhor jeito de arrumar o quarto. Cair, pendurado, meu Deus. Meu Deus. Esses dias aí eu tava deitado na cama olhando pro teto, assim, do nada. E eu resolvi gravar esse vídeo porque eu tava pensando num filme de terror, tá ligado? Como as pessoas são burras nessa porra. Não é burro, é burro, burro. Quase sem bagulho no burro. Burro. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. O maluco tá deitado suave ali na cama. Foda-se, mano. Eu tô deitado aqui suave, tá dormindo com a esposa ou com a amante, com a namorada. Foda-se, tá dormindo lá. Aí do nada ouve um barulhinho lá de leve. Por quê, mano? Por quê? Por que o maluco vai ir? Eu fico puro com esses bagulho, mano. Pra que, filho da puta? Pra quê? Pra quê? Pra quê? A primeira coisa que um maluco normal faria se ouvisse um barulho na sala ou em qualquer lugar da porra da casa, o maluco ia se enfiar debaixo da coberta, tá ligado? Não ia ir pra cima do bagulho. Porque se fosse um ladrão, o maluco tomava um tiro e já era, tá ligado? O maluco machão tem que ir pra cima, né? Por quê? Porque o maluco é... Dá uma raiva, mano. Dá uma raiva do caralho. Não, mano, não vai. Não vai pra cima dessa porra. Você tá ligado que vai acontecer um bagulho ruim? Tá ligado? O maluco vai, mano. Isso dá uma raiva de um caralho. E você tá ligado que o maluco vai se fuder, mas o maluco não tá ligado. Ele é burro. E aí ainda tem filmes, tá ligado? Que a mulher vai atrás. O maluco subiu, vai lá, o que aconteceu? E vai, a mulher encontra o maluco lá, possuído, sei lá, seja o que foi que aconteceu, tá lá. Porque ele foi burro e foi ver o que tinha no cozinho. Não vai, velho. Fica na sua cama de boas, mano. Porra. Com a certeza que se fosse qualquer um aí, mano, que é qualquer um que tá assistindo esse vídeo, ia ficar debaixo das cobertas, ia cobrir o pé, ia cobrir a cabeça e ficar lá, mano. Se bobear, ainda coloca a mina na frente, tá ligado? Tô com vontade de parar de assistir na hora, tá ligado? Porque você já sabe o que vai acontecer, é muito previsível esse filme. E eu tô ligado que muitos dos machão aí que vai falar, ah, eu iria, pá. Aconteceria duas coisas. Primeiro, assistindo o filme, o maluco toca a campainha da casa, o maluco já se caga, já dá um pulo que vai parar no teto. E se fosse, tipo, que nem tivesse acontecendo no filme, o maluco ia lá e ia se fuder igual, mano. Então, né, você é machão, você é especial pra caralho. Outro bagulho que dá raiva em filme de terror também é esses malucos que não acreditam. Ah, acontece uma pá de bagulho estranho na casa e o maluco fica lá, mano, não acredito, não, é coisa da sua cabeça. Aí no final se fode. Mano, dá muita raiva esse bagulho, por quê? É um filme de terror, velho. Porra, mano, tá acontecendo uns bagulho lá e você sabe que vai se fuder. Não dá pra assistir filme de terror tranquilo. Você sempre vai passar raiva no final, mano. Calma. Dá uma raiva só de pensar, mano. Ah, Vai se fuder. E esses bagulho aí já, tipo, barulhinho, já me cago, mano. Praticamente, eu já tô todo do outro lado. Nem pagando eu vou ver, mano. Principalmente um bagulho que eu me cago. Eu tenho com a certeza que 99,9% das pessoas que estão assistindo esse vídeo, que não estão no mundo inteiro, tá ligado? Se cagam com criança em filme de terror. Nossa, velho. Filme de terror com criança, o bagulho é louco, mano. Tá, teu com criança, o bagulho é louco. Parece um traficante agora, velho. Tá aí, velho. Abrindo aí, parça. É louco mesmo, de nós. Criança japonesa, sabe, velho? Ou puxou o olho assim, mano. Criança japonesa, o bagulho ficou louco, mano. Criança japonesa, o olho fica todo preto. Ou esse foi o bagulho.
bagulho aqui, mano. Para. Eu não assisto filme com criança, muito menos criança japonesa. Imagina assim, mano. Você tá lá de boas dormindo e você olha pra porta assim. Aí tem uma criancinha japonesa te olhando assim. Se fosse real, eu já ia me cagar, mano. Eu já tinha, minha cama já tava marrom. Se fosse espírito, mano, se eu percebesse que fosse espírito, eu já tava do. Nossa, eu pulava a janela, na moral. Pode ter 5 metros de altura, eu vou pular. Tem um cagaço enorme de crianças em filme de terror. Um dos bagulhos que eu mais odeio também em filme de terror é esse jumpscare. Tá lá de boas, aí do nada surge um monstro. Essa foi minha tentativa de assustar vocês. Eu tenho quase certeza que não sumiu. Então é isso, galera. E foi isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu retornei, estou de volta. Eu espero continuar, que eu acho que eu vou continuar agora, tentando postar vídeo regularmente. Estou recebendo bastante apoio pra continuar os vídeos e pá. Isso ajuda muito, tá ligado? Você que tá vendo o vídeo e tal, esses bagulho, deixa seu like aí, se inscreve também no canal, porque, mano, isso ajuda bastante. Ou porque senão as crianças vão pegar no seu pé de noite, tá ligado? Isso mesmo, mano. É nóis. Um abraço pros manos e um beijo pras meninas e fui!